Partido Timor Forte Pati For li justi conferenze ba imprensa terza semana ne e a sede Partido Unia Farol Dili se completa ricas documento Partido Unia nebe tribunal recurso in defere ho di submete fali ba inscrisa un phone. Presidente Pati For Gregori Saldain Hateten da da une orienta una equipa verifica sa un ho di loke fali caisa documento resistu nian nebe uluk submete ba Ministerio Justicia li justi dire sa un nacional servizio resistu notariado. Tambane direção Patifor, requer das equipas verificação ida, por loque fale caixa de documentos registro nian, neve uluk submete a ordem para o Ministério da Justiça, na Direção Nacional dos Serviços de Registro e Notariado, o objetivo ato ida, ordena fale documento, cartão eleitoral, no formulário registro nian sira, neve desordem roto e o Ministério da Justiça, na Direção Nacional dos Serviços de Registro e Notariado, foi em cima falei. Esse documento tira o recurso. Rua, a tutu um falei para base, vou de completa cartão eleitoral, com formulário registro original balo, na Belacon. No Larreta, legalização, Rússia Ministério da Justiça, na Direção Nacional do Serviço de Registro e Notariado, foi em cima falei que esse documento tira o Tribunal de Recurso. Gregório Moslamenta, o Ministério da Justiça, Direção Nacional de Serviço, Registro Notariado, tamba durante processo triase nia fulantolo nia laran, la notifica partido hodi hadia quedas ero nebe iha. A mi russo para o Ministério da Justiça, na Direção Nacional do Serviço de Registro Notariado, ato serviço ao seriedade, responsabilidade, imparcialidade, profissionalismo, no transparência, hodi nuné, la bele prejudica cidadão xira ni direito cívico, atorri partido político, onde contribuímos para o desenvolvimento do povo de Mores e Rai Timor-Leste e Itaúto Adomi. Tribunal Recurso indefere uluk partido fitun ho os verdes de Timor, tamba documento balun lahi assinatura, nomos eleitoral sira la completo. Nunemos e aloron ruanulu res nida fulan zaneru ne, Tribunal Recurso hato notificação onde indefere tam pati for no Partido Desenvolvimento Social, PDS, Russo ato foti fali caixa documento sira, ato hadia fali nuné, submete fali ba registro fontuir lei partido político nian. Querino dos Santos, Aniceto Leite, ZMN.